Olá, bom dia para você. Como você passou de ontem para hoje? Você tem estudado a palavra de Deus? Tem compreendido a seriedade dos tempos em que estamos vivendo, os últimos momentos da história da Terra? E você fazendo parte desse cenário? Eu preciso orar por você. Ore por nós. Nos ajude a compreender que existe luz para os nossos dias. O estudo 19 do livro Grande Conflito. Vou orar com você. Senhor Deus do Universo, abençoa-nos, ó Pai. Em nome de Jesus, nos abençoe. Fortalece a nossa mente, nosso intelecto. Dá-nos, Pai de amor, fortaleza, coragem para cumprir a Tua vontade. Em nome de Jesus. Amém. O seu programa A Tocha está começando. Todos os tempos, a Igreja de Deus tem sido preparada e chamada à existência por muitos meios que nosso Deus tem, por métodos até mesmo muito semelhantes. Deus chama e os orienta de sua maneira, na tentativa de salvar-nos de nossa deficiência e misérias humanas e preparando-nos para encontrar um breve encontro com Jesus. Nenhuma lição na Bíblia é maior do que a de Deus que prepara seus filhos e está dirigindo os acontecimentos que vêm existindo. Os homens são instrumentos nas mãos do Senhor para executarem suas obras. Nenhum homem, porém, por mais honrado que tenha sido pelo céu, conseguiu ainda entender completamente o plano da redenção e tudo o que está envolvido nele. O que, isso quer dizer? Que seres humanos erram. Que seres humanos, por mais que saibam, não têm toda a verdade clara em sua mente. E a verdade é dada progressivamente. A verdade sempre esteve lá, o nosso conhecimento que é progressivo. Consegue entender? Às vezes compreendem mensagem para seu próprio tempo, mas além disso devem entender e andar pela fé. Do que eu estou falando? Exatamente do nosso estudo hoje, para você entender o que foi o grande desapontamento, tá certo? Para que você compreenda a seriedade deste tempo. O capítulo 19, nesse livro Grande Conflito, traz a seguinte informação. Os homens não compreendem plenamente o que Deus deseja cumprir pela missão que lhes confia. Não abrangem em todos os aspectos a mensagem que proclamam em seu nome. É claro, nem Daniel compreendia tudo o que escreveu, nem João, nem Miller. Porventura alcançarás os caminhos de Deus? Ou chegarás à perfeição do Todo-Poderoso? Jó 11, verso 7. Os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Eu sou o Deus e não há outro Deus. Não há outro semelhante a mim que anuncie o fim desde o princípio e desde a antiguidade as coisas que ainda vão acontecer. Isso está escrito em Isaías 46, 9 e 10. Somente na mão do Senhor Deus é que está toda a verdade. A nossa vem sendo trazida para nós de maneira progressiva. Muitas revelações eram oferecidas aos homens por instrumentos que não entenderam em seu tempo, mas foram elas necessárias em tempo futuro. Nosso Senhor então abriu o entendimento dos que naquela época viviam. Pedro comentou sobre isso ao dizer que muitos do passado tinham escrito para o seu tempo. Isso está escrito em 1 Pedro 1, 10 a 12. Você imagina isso? Pedro tinha entendido que as pessoas que tinham escrito no passado tinham escrito coisas para seu tempo, não para elas mesmas. Imagine isso. Escreveram para nações ainda não nascidas.
Eu achei tão bonita essa linguagem do livro Grande Conflito. Escreveram para nações ainda não nascidas, para nossa época. Para nós, muitas verdades foram escritas. E sofreram o dano de não entenderem completamente em sua época. Que legado, que entrega a nosso favor. Comparai o zelo santo com a nossa destacada indiferença, com os que os favorecidos tratam esse dom do céu. Indiferença comodista, indiferença criminosa, condenada, que se contenta em dizer que as profecias não podem ser compreendidas. Embora não possamos entender os conselhos celestiais, mesmo assim, algumas profecias não são entendidas pelo erro e negligência de nossa própria raça humana. Muitas vezes, nossa mente obscura e sem condições, envolvida pelas ideias pré-concebidas, não consegue chegar a uma compreensão que Deus possa aproveitar. Mesmo os discípulos que viveram com Jesus não chegaram a compreender seus ensinos e se viram despreparados para o que Jesus tinha dito tantas vezes a respeito do que iria acontecer com ele mesmo. Acharam que Jesus estaria inaugurando um reino terrestre quando Jesus, ele mesmo, insistia que seu reino não era deste mundo. E por que pensavam assim? Ideias pré-concebidas. Cristo viera no tempo exato, da maneira correta, mas até mesmo os seus não tinham mente pronta para entender tudo o que dele ouviam. Foram desiludidos quando esperavam que Jesus ficasse com eles, e não que Jesus fosse embora para o céu. Sofreram então uma grande desilusão. Você consegue entender o que eu estou lhe falando? E por que foi que Jesus, que morava junto com os discípulos, não os privou de passar por essa desilusão? Jesus estava falando com eles todo o tempo: meus filhos, meu reino não é deste mundo. Mas eles esperavam: Jesus vai subir no trono de Davi, vai nos fazer poderosos de novo, vai livrar o povo judeu do povo romano. Mas Jesus falou tantas vezes, eles não conseguiam entender. Por quê? Porque a mente estava cheia das ideias de que o reino de Deus era neste mundo. As ideias pré-concebidas têm essa capacidade de anular a verdade. Não foi diferente com Miller. Miller acertou em tudo, errou numa coisa muito séria. Mas antes eu preciso te mostrar uma coisa aqui. Por favor, observe. Olha só. Sobre os discípulos. Conquanto a noite de tristeza caía tenebrosa em redor dos seguidores de Jesus, não foram eles, contudo, esquecidos, diz o profeta. Se morar nas trevas, o Senhor será minha luz, e me trará luz, e me verei a sua justiça. E eu mesmo verei a sua justiça. Nem ainda as trevas me escondem de ti, mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz para ti são a mesma coisa. Deus falou: aos justos nasce a luz nas trevas. E guiarei os cegos por um caminho que nunca conheceram. Falusei caminhar por veredas que não conheceram. Tornarei as trevas em luz perante eles, e as coisas tortas farei direitas. Estas coisas lhes farei e nunca os desampararei. Mesmo que os discípulos tinham errado, o Senhor não tinha desamparado a eles, compreende? Perceba então, olhe bem. Tudo tinha se cumprido, exatamente conforme havia sido prometido no passado, no livro de Daniel. As 69 semanas que Daniel havia previsto, lia o versículo, porém não lia o verso seguinte. Tudo havia se cumprido e agora estavam os discípulos vivendo o momento em que Cristo seria cortado. A palavra de Deus diz que seria cortado o cordeiro, né? O cordeiro seria cortado. Mas eles não entenderam e ficaram decepcionados. E Jesus não os poupou de serem decepcionados. E o reino de Deus, que eles declaravam estar próximo, foi estabelecido pela morte de Cristo. Este reino não era, como eles haviam sido ensinados a crer, um domínio terrestre. Tampouco devia ser confundido com um reino futuro, imortal, que será restabelecido quando o reino e o domínio e a majestade dos reinos debaixo de todo o céu serão dados aos povos do Santo do Altíssimo. O reino eterno, no qual todos os domínios o servirão e lhe obedecerão. Daniel 7:27. Isso só depois do milênio. Conforme é usada na Bíblia a expressão reino de Deus, designa tanto o reino da graça quanto o reino da glória. Eu preciso que você entenda essa diferença. O que é reino da graça, o que é reino da glória. O primeiro, reino da graça, é apresentado por Paulo na Epístola aos Hebreus. Depois de apontar para Cristo, o compassivo intercessor que pode compadecer-se de todas as nossas fraquezas, então diz o apóstolo: cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça. Este é o reino da graça, de Hebreus 4:16. O trono da graça representa o reino da graça, pois a existência de um trono implica de um reino.
Em muitas parábolas, Cristo usa a expressão o reino dos céus para designar a obra da graça divina no coração dos homens. Assim, o trono de glória representa o reino de glória. E a este reino fazem referência as palavras do Salvador. Quando o Filho do Homem vier em sua glória e todos os santos anjos com ele, então se assentará no trono de sua glória e todas as nações serão reunidas diante dele. Este reino ainda está no futuro, isso ainda não aconteceu. Não será estabelecido antes do segundo advento de Cristo. O reino da graça foi instituído imediatamente depois da queda do homem, quando Adão pecou, quando fora concebido um plano para a redenção da raça culpada. Existiu ele, então, nos propósitos de Deus e pela sua promessa, e mediante a fé, os homens podem tornar-se súditos seus. Contudo, não foi efetivamente estabelecido antes da morte de Cristo. Mesmo depois de entrar para o seu ministério terrestre, o Salvador, cansado pela obstinação e ingratidão dos homens, poderia ter se recusado ao sacrifício do Calvário. Você sabia disso? No Getsêmani, a taça das amarguras tremia-lhe na mão. Ele poderia, naquele momento, ter enxugado o suor de sangue da fronte, abandonado a raça criminosa para que perecesse em sua iniquidade. Houvesse ele feito isso, e não teria havido redenção para o homem caído. Quando, porém, o Salvador rendeu a vida e em seu último alento clamou, está consumado, assegurou-se naquele instante o cumprimento do plano da redenção. Ratificou-se a promessa de libertamento feita no Éden ao casal pecador. O reino da graça, que antes existiria pela promessa de Deus, fora então agora estabelecido. Compreendeu? A morte de Cristo tinha sido sua cruel decepção, mas foi exatamente isso que confirmou sua crença. Confirmou que sua crença estava certa. Esse acontecimento abria a porta a todo filho de Adão para entrar em esperança no plano da salvação. Estava cumprido desencadear dos planos de Deus, mesmo em meio às decepções dos discípulos de Cristo. Mesmo com as esperanças desiludidas, tinham pregado as palavras da vida e a parte que entendiam. Mas quando Jesus ressuscitou, no caminho de Emaús, abriu-lhe a palavra e mostrou o que havia em toda a escritura sobre ele. E então entenderam. Quando foi que os discípulos entenderam? Quando Jesus abriu quanto da escritura? Toda a escritura. Jesus não desejava que a convicção deles fosse por causa de sua presença, mas pela inquestionável verdade estampada nas escrituras. Eu acho isso tremendo. Por quê? Jesus, olha, deixa eu tentar te explicar uma coisa. Jesus não queria que os discípulos se sentissem seguros por causa da presença dele, mas pelo que estava escrito na palavra de Deus. Quando Jesus abriu a palavra, então eles... Ah, agora eles tinham entendido. Compreendeu? O jeito de entender o que está acontecendo é abrindo a palavra, não ficar com um pedaço só, mas toda a palavra. Olha só. Era necessário que os discípulos tivessem fé inteligente, uma fé capaz de ser provada. Quando assim entenderam, lhe foi mudada a maneira de adorar. E o compromisso ficou ainda maior. E por isso, não me admira que vivessem no todo o templo, querendo ir para o templo todo o tempo para adorar. Eles podiam então dizer, olha só que coisa interessante, quando os discípulos entenderam toda a verdade de Jesus, eles começaram a dizer, sabe o quê? Presta atenção agora para encher o seu coração. Olha só. Haviam sido testemunhas da sabedoria e do poder de Deus e estavam certos de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura seria capaz de separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Em todas estas coisas, disseram eles, somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Como é bom ter certeza do que se acredita, mesmo depois de termos sido decepcionados por nossa própria incompreensão. Que alegria de terem em Jesus o centro da esperança, quando lhe viram ressurgir dos mortos e entenderam que agora ele mesmo estaria no céu por eles e que ainda não havia terminado o plano da redenção. Não é bonito pensar assim? É muito interessante. Mas eu preciso te explicar alguma coisa sobre Guilherme Miller e a experiência dos discípulos. Por favor, observe isso aqui agora. A experiência dos discípulos que pregaram o evangelho do reino, no primeiro advento de Cristo, teve seu paralelo na experiência dos que proclamaram a mensagem de seu segundo advento. Assim como saíram os discípulos a pregar, o tempo está cumprido e o reino de Deus está próximo,
Guilherme Miller e seus companheiros proclamaram que o período profético mais longo e o último apresentado na Bíblia estava a ponto de terminar, que o juízo estava próximo e que deveria ser inaugurado o reino eterno. A pregação dos discípulos com relação ao tempo baseava-se nas 70 semanas de Daniel 9. A mensagem apresentada por Miller e seus companheiros anunciava a terminação dos 2.300 dias de Daniel 8:14, dos quais as 70 semanas fazem parte. Cada uma destas pregações se baseia no cumprimento de uma porção diversa do mesmo período profético. Interessante, né? Do mesmo modo que os discípulos, os irmãos da época de Miller também não compreenderam a verdade na sua totalidade. Na época de Miller, se entendia que a Terra era o santuário. E ao ler Daniel 8:14, baseado no erro existente em sua época, ele entendeu que o santuário a ser purificado seria a Terra. E que pelo fogo ela seria destruída quando essa data ficasse completa. Na época do Antigo Testamento, a purificação do santuário era a última cerimônia que se fazia para terminar os trabalhos anuais, prefigurando os trabalhos de Cristo. E por isso pensavam que não havia erro em pensar que Jesus estaria vindo ao seu santuário, ou à Terra, né, para eliminar os pecados, purificar dos pecados. Tanto eles quanto os discípulos erraram em acreditar num dito popular. Você entendeu o que eu estou falando? Miller tinha acertado toda a profecia. O que, que ele tinha errado? Em acreditar em algo que se falava, se dizia aqui no mundo. Conseguiu entender? E o fato de se dizer isso aqui, que era aceito como sendo uma verdade, fez com que ele errasse, ele não leu o versículo seguinte. Não é muito sério isso? Não leu o versículo seguinte. Os discípulos criam que o reino de Deus era terrestre e se desapontaram. Os mileritas criam que a Terra era o santuário de Jesus e que Jesus iria purificar e se decepcionaram. Entendeu a mesma coisa que aconteceu com os dois grupos? Essa decepção servia para purificar a igreja. Como assim? Sairiam dela ou permaneceriam? Tinham entrado nela por amor ao Salvador ou por medo de Jesus voltar e não estarem junto com o povo que estava se preparando? Entendeu? Olhe bem. E foi exatamente isso que aconteceu. Exatamente. Bem isso. Naquela época, meus irmãos, eu vou ler para vocês o que foi que aconteceu. Olhe bem aqui. É tão importante você entender que na hora que a profecia não aconteceu exatamente como deveria, o que aconteceu com o povo? Olha bem, essa prova revelaria a força dos que com fé verdadeira haviam obedecido ao que acreditavam ser o ensino da palavra e do Espírito de Deus. Ensinar-lhes-ia o que unicamente tal experiência poderia fazer, o perigo de aceitar as teorias e interpretações de homens em vez de fazer com que a Bíblia seja seu próprio intérprete. Aos filhos da fé, a perplexidade e tristeza resultante de seu erro operariam a necessária correção. Seriam levados a um estudo mais acurado da palavra profética. Seriam ensinados a examinar mais cuidadosamente o fundamento de sua fé e a rejeitar tudo que, conquanto amplamente aceito pelo cristianismo, não estivesse fundamentado nas escrituras da verdade. Para esses crentes, assim como para os primeiros discípulos, o que na hora da provação lhes parecia obscuro inteligência, mais tarde se faria claro quando vissem o fim do Senhor. Saberiam que apesar da provação resultante de seus erros, os divinos propósitos de amor para com eles estariam continuamente a cumprir-se. Aprenderiam por uma bendita esperança que ele, só Jesus, que ele era o quê? Olhe bem isso aqui. Ele é muito misericordioso e piedoso, que todos os seus caminhos são misericórdia e verdade para aqueles que guardam seu conserto e seus testemunhos. Olhe para mim que eu preciso te explicar. Miller errou o local onde Jesus iria fazer a limpeza, essa purificação. Mas no próximo capítulo você vai entender o que Daniel 8:14 estava dizendo. Qual é esse santuário que seria purificado um pouquinho antes de Jesus voltar? Qual seria? E eu quero estar com você para estudar isso no próximo capítulo. Capítulo 20 da próxima vez. Vamos orar agora? Santo Deus e Pai, eu sei, Pai de amor, que seus discípulos erraram porque acreditaram no que o mundo dizia, mesmo estando tão envolvidos contigo. Eu sei que Guilherme Miller errou por acreditar num dito popular, mesmo estando todo certo a compreensão que ele tinha tido das verdades do Evangelho.
Mas agora, Senhor, eu te peço, não nos permita errar. Faz o que for necessário conosco, mas não nos permita errar diante da tua presença ao levar a verdade nesses últimos dias. Abençoa-nos agora, a mim e esta pessoa, para que sejamos os teus missionários, em nome de Jesus. Amém. Vejo você amanhã no estudo que vai nos ensinar, que vai nos explicar qual é o santuário que Jesus haveria de limpar. Um abraço para você e até amanhã.